patrocinador, porque essas pessoas do Rato Bravo, eu tiro meu chapéu e agradeço de coração, porque todos estão com uma atenção pra gente. Eu também quero agradecer a Valéria, que ela é uma das nossas patrocinadoras do nosso time, e agradecer ao João Vasco, por também nos apoiar. E é isso, agradecer a Deus por esse final bem sucedido, e agradecer a todos os times que eu convidei e fizeram parte desse campeonato. Agradeço a Deus de a gente estar aqui hoje e parabenizo todos os times que participaram e dizer que fico muito grata a cada um de vocês e que sempre pode contar com a gente, não só quando fui prefeita, mas sim em todos os tempos vocês podem contar comigo. E meu muito obrigada, João Lázaro, pelo convite, e deixo meu abraço a cada um de vocês e fiquem com Deus. Beleza, tá aí, muito bem entregue a premiação para os times.